Tudo bem com vocês? Então é Natal e eu sei que a maioria de nós cristãos não concordamos muito com o mês de dezembro ser o real mês do nascimento de Jesus. Porém, neste vídeo eu quero compartilhar com você uma reflexão que eu fiz a respeito do nascimento de Jesus, a respeito do que eu vi em Jesus. Isso não é uma pregação, tá bom? Não é uma pregação. Mas é uma característica que ficou muito claro para mim ao ler o livro de Lucas. E, cara, eu amo o livro de Lucas, parece que tem alguém contando a história para mim. Mas, enfim, e eu preciso que você preste muita atenção no que eu vou dizer, que é para que tu me entendas. Entende? Vamos lá, vamos começar. Nós sabemos que Jesus, o Criador de todas as coisas, ele se fez homem e veio ao mundo para nos salvar, ok? Correto. Mas eu quero frisar na parte de que Jesus se fez homem. E que Jesus, antes de ser um homem de 30 anos que iniciou seu ministério, ele foi um baby. O que isso tem a ver? Presta bem atenção. João disse que Jesus é o Verbo. E que o Verbo estava com Deus, e que o Verbo era Deus, e que Jesus participou de toda a criação. Ele foi declarado, haja luz, Jesus estava lá. Mas então, em um determinado momento da história, Jesus, Criador dos céus e da terra, de todo o universo, de todas as coisas que existem, ele compacta todo esse poder no tamanho de um feto, só para se aproximar da humanidade. Tá me acompanhando? Consegue imaginar todo esse poder do tamanho de um feto? E então esse feto se desenvolve, vira um bebê e esse bebê nasce e é alimentado por uma humana. Sabe o que isso mostra pra mim? Humildade. Cara, Jesus é muito humilde, eu fico impressionada com a humildade de Jesus. Porque de repente lá está ele, sendo rei, governando, e ele compacta todo esse poder no tamanho de um feto. Ele permite que a criatura que ele gerou, a criatura que ele formou com as suas mãos, venha a gerá-lo. Ele permite que a criatura que ele alimenta, que ele proporcionou alimento, venha alimentá-lo. Ele possibilita que um humano que ele criou venha a criá-lo só para se aproximar de mim, de você. Eu não sei se com todo esse poder de Jesus, eu ia ser tão humilde ao ponto de permitir que a minha criação me criasse, que a minha criação me alimentasse, que eu dependesse da minha criatura para habitar na minha criação. Mas Jesus, ele fez isso com o propósito de se aproximar de mim e de você. Cara, Jesus é muito amorzinho, Jesus é muito humilde, muito humilde. E o que eu quero, que eu desejo que você fique deste vídeo, é o que Jesus falou. Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. Eu, Larissa, na minha natureza humana, não consigo ser humilde como Jesus foi. Mas eu posso aprender com ele a humildade e a mansidão. Eu posso aprender com ele que vale a pena amar as pessoas porque ele, o rei perfeito, me amou. Jesus, ele sendo rei, se fez homem, morreu, venceu a morte, ressuscitou, foi exaltado como príncipe e salvador. E hoje, e por toda a eternidade, ele carrega as marcas da sua passagem aqui na terra, as marcas do seu sacrifício, as marcas do seu amor. Vamos aprender com Jesus, vamos amar mais Jesus, que o Espírito de Deus, que o Espírito Santo, que o próprio Deus nos atraia mais para Jesus. E que a partir de hoje, quando você estiver lendo as Sagradas Escrituras, que tu tenhas revelação de quem Jesus é através da palavra. É isso, foi essa reflexão. Eu espero muito que você tenha compreendido. Espero muito que essa mensagem que eu estou tentando falar sobre a humildade de Jesus através do nascimento dele, que fica muito clara, muito óbvia, tenha chegado até você.
Feliz Natal para ti, que Papai do Céu te abençoe, te dê união familiar e que essa humildade venha a nos ser ensinada. Eu fico por aqui, não sabendo exatamente como terminar esse vídeo, sendo tagarelinha, porque eu ainda tô, sabe, remoendo. Jesus é muito top, cara. Ele é muito top.